Fala galera, como é que vocês estão? Aqui quem fala é o Zeque, mais conhecido como Pro Ezequiel, ex-midlaner da CNB Esports e streamer oficial da Tencent, é a dona do jogo, galera. Então agora eu trago lives pelo Facebook de segunda a sexta, das 5 até as 9 da noite e domingo 8 horas. Nas férias a gente vai fazer um negocinho diferente. Como eu já falei antes, streamer oficial da Tencent, a gente tem acesso a algumas informações antes de todo mundo, uns 3 meses antes. Então eu vou estar falando sobre elas no Instagram, no YouTube, então segue nessas redes sociais. O Instagram sempre posso fazer uma gameplay top lá para vocês acompanharem. Tem meu site de guias, dicas, rotação, tem tudo. Mas enfim, galera, desejo aí todo mundo um feliz ano novo, que Deus abençoe esse ano que está por vir, que seja um ano próspero, de muita felicidade, alegria para vocês, que tudo dê certo. Eu não sou muito bom com as palavras, mas eu agradeço todo mundo pela força que vocês têm me dado muito, cara. Esse ano foi bem diferente, foi bem da hora. Ano que vem tem muita novidade no site, muita novidade nas lives. Então, cara, vai ser um ano de crescimento aí, tanto para mim, como para vocês, para o Arena. Então, vão focar, vou estar ajudando vocês a conquistar. A alcançar o conquistador aí desse ano. Então vamos que vamos, nova temporada. Obrigadão por tudo, Deus abençoe, feliz ano novo. Se liga nessa gameplayzinha que eu fiz aí de Sephera. Os caras falando, pô, Sephera é ruim, não sei o que lá. O Alistar pegou mid, sendo que eu pedi mid, tive que fazer ela no bot lá. Todo mundo falando mal. O time morreu 22 vezes, eu morri nenhuma. Morri nenhuma, cara. Full carregado aqui, ó. A mochilinha, como é que tá? A mochilinha, como é que tá? Lotada, cara, tá cheia a mochilinha, cara. Então se liga na gameplayzinha aí, espero que vocês consigam alcançar, pegar algumas dicas, algumas informações aí. Eu sempre passo umas dicas na live também. Então tamo junto, galerinha, feliz ano novo. É nóis, maninho. Quebra. E aí? Como faremos? Vamos ver onde esse animal vai. Animal jumento. Jumento. Fala, viu? Corno manso, né? Você acha de quem fala que ela é suporte? Ah, ela é suporte também, ela é mid e suporte. Vou te falar. Ah, caça-saco, bonito. E aí, Eric, tranquilo aí? Ah, vou ganhar, pô, vou ganhar. Só esse. Meu Deus, você não tá trazendo uma. Não. Faz roaming, mano. Deixa solo, caramba. Tem que ensinar os caras, pô. Deixa solo, mano. Me deixa, me larga, caramba. Sai daqui, vai fazer. Caramba, mano, vai fazer roaming, pô. Sai, mano. Vaza daqui, cara. Vaza! Sai, mano. Vai gankar, vai gankar, vai fazer roaming, mano. Sai daqui, mano. Me deixa, caramba, me deixa. Caramba, mano. Não é muito corno manso mesmo, né? Pelo amor de Deus, pô. Vaza, mano. Caramba. Até que horas a live? Até meia-noite por aí, mano. Perdeu? Caramba, eu errei o bagulho, mano. Caramba, Tani, vai fazer roaming, sai daqui. Peço uma lei de suporte, pode ser, pô. Salve, Felipe, tranquilo? Mago? Ele vulnerável. Não toma dano, animal. Ele não toma dano, mano. O cara é burro e fala mago, mano. Ai, mago, cadê você, cara? Murad, mano. Larga que você jumento, mano. Caramba. Já não basta essa merda do cara aqui achando que é na lane, pô. O cara tá mestre e tá achando que tá no bronze, pô. Ah, GG não. Vou jogar isso aqui. É. Não desativei o chat, mano. Ai, meu Deus do céu.
Ai, caramba. Ai, galera, calma. Tá tudo certo, The most important thing that can be passed down is wisdom. Enemies missing. Só fazer aquela pressãozinha. Caramba, mano. Deixa ela vulnerável e ganha um pouco sim, maninho. Tipo, ela fica vulnerável que nem a Marja e ganha vida, tá ligado? As bolas em mim, pô. Mano, Sephra muito ruim, verdade. Verdade. Eu suicida. Animal, mano! Caramba! Salvou quem, mano? Salvou quem, caramba? Tem ult e saio. Tem que ser burro, mano. Caramba, mano. Passando serol na mão. Respeita, mano. Sephra ruim é sua bunda, mano. Sephra ruim é a tua bunda, cormanso. Aí, olha o Slow chegando. Boa. Calma, galerinha, calma. Abre o clavo, tranquilo, maninho. Não quer ser nossa, pô. Respect. Respect, pô. Confia. Ela é boa de fight, pô. Vou responder aqui, sou suporte ou pra chamar o Zac de ruim, quebra, vou quebrar na porrada, pô. Esses corno aí, mano.
Boa. Sou meio suporte aqui, mano. Ui, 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 ui. Quase, quase, galera. Só pedir maconha depois. Cara, azul e varia. Azuca vale a pena, pô. Salve, Marcos, tranquilo, hein? Opa! Valeu, Yuri, pela doação, mano. Tamo junto. Meio que é ruim. Tem muito assassino lá, consegue eliminar de dor fácil, é verdade, pô. Cara, tem muito assassino. Zuki Murad, mano. Respeita, né? Pelo amor de Deus, né, cara? Me respeita, né? Uma coisa é respeito. Isso tem que ser aqui, tá ligado? Vai comprar o Florentino? Eu ganho ele, maninho. Eu ganho ele da própria tensa, tipo. Mas eu vou ter ele sim, pô. É roubado pra caramba. Ai, caramba. Ah, não, meu amor. Não manda mensagem agora, não, meu amor. Não, meu amor. Não, você manda várias seguidas sempre, maninho. Meu amor, se você estiver assistindo a live, não manda mensagem. Não manda. Vai descer contra a muralha, é chato. Pelo amor de Deus, meu amor. Não manda. Esqueci de desativar o ato, cara. Sim, mani. Sei não, eu acho que eu te salvei, pô. Que é isso, mano? Ela... Ah, não, ele se matou. Não, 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 não. Ele entrou no bagulho do chão, mano. O cara se matou agora, sabe como? Sim, mano, eu sou pró, mano. É, as mensagens não aparecem, pelo menos, né? Mano, corre. Ó, que os caras estão pistola. Esse não, mano, esse não. Misericórdia, meu Deus, misericórdia. Ela tá 2-5, pegou meu mid. Ele tá 2-5, tá safe, tá ligado? E aí, Davi, tranquilo? Galera, eu não tô falando muito nesse jogo aqui com vocês, porque vocês estão vendo como é que tá o jogo, né? Vocês estão meio que... Misericórdia, cara. Vocês estão vendo a tristeza que eu tô aqui, né? Base, eu não vou fazer a orb. Não vou fazer a orb, por quê?
que a minha ult cancela do Murad, né? Ah, tio, tá feio. Tinha uma laser? Não tem não, pô. A real é que não tem não. Ai, meu Deus. Não, Agatha, você também não. É reunião das mensagens, pô. Calma, galera. É, não morro não, mano. Essa aqui tá embaçada pra ganhar. É, a cefra é ruim, né, pô. O certo é ficar 2-6, 7-6. É, Tani, tá certo, você vai ter que ficar um 4. É errado você em um jogo que o seu time tá sendo estompado, ficar 4-0, pô. É errado isso. É errado, galera, não façam isso, hein. Não façam, não fiquem sem morrer em um time que seu, em um jogo que seu time tá sendo estompado. É errado. Então pode ficar sem morrer. Você tem que morrer pelo menos 5 vezes. Tocando meu violino. É, não, dando. Vou te cortar a cura já, meu filho. Vida merda, isso aí. Já é melhor esse bot avançado, mano. Time burro, né, mano? Vamos lutar sem puxar a lane, cara. É burrice demais, pô. Pesado demais esse time, pô. Puta, vendi o item. Nossa, eles fizeram os dois. Fica na torre. Visão zero. Não tem como ter visão agora, animal. Recua, recua, recua. Meu Deus. Holy.
Ai, misericórdia, Deus. Por que que eu pego uns animais desses no meu time? Pego herói sem dano porque ele faz build. Transforma ele em um herói apelão. Ah, ele é apelão, pô. Ah, bloquear todo mundo, eu vou reportar todo mundo, isso sim, pô. Meu Deus do céu! Ah, não, ele tá indo atrás de um. Ele tá indo atrás de um bicho que tem o reviver, pô. Ai, meu Deus do céu. Fazer a hora por causa do laser também, esse jumento aí. Meu Deus, o cara nem fechou a build ainda. Ganho vida. A Rox tá forte? Ela é forte, cara. Essa aqui eu vou ganhar e eu vou colocar no YouTube. Pô. Puta. Boa, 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 uma coisa boa. Ai, ai. Se vocês falarem que isso aqui não é carregar, eu vou dar na orelha de vocês. Cara, eu achei fácil. Não sei vocês, tá ligado? Eu achei fácil. Aí vai de vocês, a interpretação de vocês, né? Vamos dar um review aí. Vamos analisar a partida um pouquinho, né? Vamos ver aqui, ó. Vamos ver. Vamos começar. O cara pegou meu mid, né? Tá suave. 4-7. Entendi. Uma partida foi difícil, né? Razoável. 9-7. Foi difícil. Uma partida difícil. 1-5. Foi difícil, pô. 2-3. Pô, ô, louco. Tem um 9-0 no time, mano. Nossa, não morreu? 22 mortes e não morreu. Meu Deus, essa vai pro YouTube?